E o fertilizante mineral granulado é a nova aposta dos produtores de soja em Mato Grosso do Sul. A tecnologia nacional vem transformando o solo da região e ampliando o potencial produtivo. Vamos falar ao vivo com o gerente comercial, Emílio Firmino. Oi, Emílio, bom dia para você. Bem-vindo aqui à nossa edição do Bem da Terra. O que que a gente já tem visto, né, realmente de eficiência entre os produtores sul-mato-grossense no caso dessa opção por esse fertilizante? Bom dia. Bom dia aos ouvintes aí. Nós estamos aí em busca, sempre na Sugesso, Maxi Solo, na busca de oferecer para os nossos produtores, distribuidores, parceiros, alternativas para melhorar o solo. O sulfato de cálcio, que é o nosso produto, né, tem como objetivo estabelecer aí um condicionamento do solo, oferecendo melhorias significativas na parte química, física e biológica. Então, o objetivo nada mais é do que todo investimento que o produtor fizer para transformar o solo, ao estabelecer a cultura, condições para que a cultura expresse seu potencial produtivo e estabeleça nesses parâmetros de condicionamento, aproveitar todo o nutriente aplicado ao longo dos anos e também da cultura que está sendo instalada naquele momento. Pois é, Emílio, a gente tem e está vivenciando uma situação bastante apertada, né, a nível de oferta global, conforme a gente vem discorrendo. Enfim, tivemos visitas aí importantes do Ministério da Agricultura, no Irã, no Canadá. Ou seja, essas outras possibilidades são uma maneira de equilibrar, trazer um pouco mais de equilíbrio ao produtor rural, principalmente nas áreas mais produtivas do país. E aí, claro, a gente destaca o Centro-Oeste também para a garantia do produto e da eficiência também, de fato? Sim, num momento que nem esse, que nós estamos aí avaliando uma escassez, uma dificuldade de manter os níveis de adubação normal das culturas com fertilizante, aí, quando eu falo fertilizante, eu falo NPK de um modo geral, a gente tem que olhar o cenário e ver alternativas de manejo, né, de produtos, de possibilidades que maximizem o investimento que ele está fazendo naquele momento com o fertilizante disponível e também olhar sobre o aspecto do solo, como aproveitar mediante manejo, alternativas, para aproveitar os investimentos feitos ao longo dos anos, né, que ele tem aí, principalmente produtores de alta tecnologia. Então, nós oferecemos justamente nesse momento alternativas para isso. Condicionar o solo é aproveitar aí os nutrientes que foram utilizados ao longo do ciclo, dos últimos anos, e também olhar sobre o aspecto de investimento nesse cenário, com essa condição, alternativas de maximizar o investimento que ele vai fazer aí com os fertilizantes que ele tiver disponibilidade de usar. Entendi. Como é que isso vem na questão custo-benefício para o produtor, né? Como é que ele tem visto essa relação de fato? O que a gente tem como princípio no manejo do nosso sulfato de cálcio granulado é oferecer uma neutralização do alumínio em profundidade, fazendo com que o sistema radicular se aprofunde, buscando não só os nutrientes que estão em profundidade, mas principalmente água, né? O solo é uma das principais formas de se armazenar água, né? Então, a gente tem que olhar não só a questão da escassez do fertilizante, mas também o cenário que a gente tem vivido aí em termos de adversidades climáticas ao longo dos últimos anos, principalmente em relação ao ano passado. Então, neutralizando o alumínio em profundidade, a gente vai fazer com que o sistema radicular se aprofunde. Se aprofundando, ele vai aproveitar não só essa fertilidade natural que existe aí de 0 a 20, 30 centímetros, mas principalmente os nutrientes e a água disponível no solo em 30, 40, 50, 60, 1 metro, 1 metro e meio de profundidade. Perfeito, então. Muito obrigada por sua entrevista aqui. Nos vemos em outra oportunidade. Boa semana para vocês.